Olá pessoal, tudo bem com vocês? Esse é o Chave Podcast, um lugar no tempo e no espaço onde a gente vai falar sobre o universo, a vida e tudo mais, e também de gestão, administração, organizações, gestores e da gente, né? Esse é um bate-papo, é uma conversa, é uma troca, a gente quer trocar com vocês inclusive, né? Comentem, participem, perguntem. Nós temos hoje duas excelentes pessoas, excelentes convidadas para trocarmos. E eu e a professora Vanessa estamos muito felizes em receber a professora Neuza e a professora Marcele. A Neuza e a Marcele. Neuza, Marcele, sejam bem-vindas. Esse é o Chave Podcast e estamos muito felizes em ter vocês aqui. Obrigada. Obrigada. Obrigada pelo convite. Imagina, é um prazer mesmo, pessoal. Hoje, então, nós estamos aqui no nosso Chave Podcast, né? E a nossa virada de chave. Hoje a gente vai falar também sobre carreira e mudança, como o professor Cláudio já falou, a gente vai contar aqui as histórias, vai ver como foi essa trajetória dessas nossas ilustres convidadas, que são amigas, colegas, de algum tempo. Então, e tem assim, histórias interessantíssimas. Eu acho que é muito legal também que você participe aí, né, para que a gente possa realizar essa troca aqui, troca de experiência de vida, experiência com muito amor, experiência com muita habilidade, com emoção, com valores, com tudo isso que a gente fala aqui no nosso Chave. Então, Neuza e Marcele, sejam muito bem-vindas, né, aqui reforçando novamente, né, as boas-vindas aqui do Cláudio. E vamos iniciar, então, aí o nosso bate-papo falando sobre carreira e mudança de uma convidada nossa, gente, que saiu da psicologia e foi para criminologia. Neuza, como foi? Conta a sua história. E já começando com uma virada de chave enorme, né? Enorme. 360 graus. Exatamente, Vanessa. Foi algo assim que eu não esperava, né, que acontecesse na minha vida. Sempre tive uma fascinação por entender, né, eu como psicóloga, há já 40 anos que eu trabalho com a psicologia, eu queria entender um pouco o que estava por trás de um crime. Mas para mim o crime ainda era uma incógnita. E vocês sabem que eu fui professora aqui da Uninter. Eu me aposentei em 2019, sempre trabalhei com gestão, desde a minha formatura na psicologia, eu trabalhava com a psicologia organizacional. Então, aqui na Uninter, talvez alguns de quem está nos ouvindo, né, talvez me conheçam de alguma das disciplinas, comportamento organizacional. Então, eu sempre gostei muito desse trato com as pessoas, de entender um pouco as emoções que estão por trás das falas. E foi aí que, em 2019, eu me aposentei, né, como professora aqui e fui para a França. Ficar um pouco na França, fiquei 6 meses na França. E quando eu estava lá, uma colega que é professora do direito, ela me comentou, me mandou um folderzinho dizendo assim: olhe, amiga, que interessante esse novo curso que está surgindo aqui na instituição. Ela é de uma outra instituição de ensino. E aí eu olhei bacharel em criminologia. Eu disse, mas o que que é isso? E perguntei para ela, do que se trata isso? Ela disse, não, vai ser um curso novo no Brasil. Eles estão trazendo, porque a criminologia sempre foi uma especialização do direito, da área jurídica. E como na Europa, principalmente em Portugal e na Espanha e na Itália, eles olham a criminologia de uma forma diferente, como uma ciência autônoma, mas que olha com os saberes de diversas outras ciências. Então ali nós tínhamos a psicologia, a medicina, o direito, a economia, a administração. E eu disse, vou fazer esse curso. Minhas filhas, né, a Marcele conhece as minhas filhas também, disseram, mãe, que loucura é essa? Você agora acabou de se aposentar, vai começar uma nova carreira? E eu falei para elas, eu não sei se vai ser uma nova carreira, mas que eu quero entender o que é isso,
o que é essa ciência? Quero. E foi aí, então, que eu fui fazer o bacharel em criminologia, voltei para o Brasil. Acho que eu fui uma das primeiras alunas a fazer a matrícula, né? Conversei com o coordenador do curso e ele disse, claro, você pode entrar como... como é que é? Quando a gente já tem o segundo diploma, segunda graduação. E aí eu fiz a minha matrícula e foram 3 anos de curso. Que legal, hein? Que história, três anos. 3 anos de curso. Acabei agora em fevereiro de 2023. Mas isso chamou atenção porque, assim, de repente a gente recebe, né? Folders, você recebe, né? Olha, vai ter um curso tal, cursos novos é o que não falta aí, né? Todo momento estão sendo lançados cursos inovadores aí no mercado. Mas essa sua característica, esse seu olhar já para essa coisa que te instigava, né? De como que é esse crime, né? Por ser até psicóloga, né? De repente, sei lá, o que leva, né, a pessoa a cometer uma atrocidade, que leva uma pessoa... enfim, os diferentes crimes, né, que ocorrem ali na sociedade, esse seu interesse... Né, em conhecer, em saber, em se aprofundar, que muitas vezes as pessoas, por mais que elas tenham, a idade pode ser um impeditivo. Sim, né? Porque com essa idade, já estou, né, já me aposentei. Como é que agora eu vou começar, vou estudar novamente? Não, deixa eu viajar, deixa eu curtir a vida, deixa eu aproveitar. Mas eu queria saber, antes de a gente passar para a Marcele, Neuza, assim, pensando, você estava na França, né? Tua filha, né, reside lá, enfim, uma oportunidade de conhecer, né, de viajar, como você fez, né? Viajou ali pelos países da Europa e tal. E aí você retornar e ir para a sala de aula com pessoas bem mais jovens, né? Que eu imagino, né, que sejam ali em sala de aula e tal. Como que foi esse relacionamento? Porque hoje a gente também, aí já engatando numa outra pergunta, a gente ouve falar e a gente percebe muito, né, nas organizações e nas salas de aula, enfim, não somente, né, na organização em si, mas o etarismo, né, que é tão comentado hoje, mas que é uma realidade que está aí e a gente tem que conviver com isso, né? Exato. Então conta aí pra gente como que foi, se isso teve que ter uma virada de chave ali também, né? Na psicóloga, para entender. Vanessa, eu acho que a maior virada de chave que eu tive que fazer é sentar na sala de aula e me posicionar como aluna. Porque eu dei aula durante 20 anos, né? Então, o que que acontece? Quando você está em sala de aula, você percebe algumas questões. Imagina estar em sala de aula com quase 40 anos de atuação com a psicologia. Você faz leituras, não tem como, né? Então, para mim, eu tive muitas vezes que me policiar no sentido de não atravessar uma fala de um professor, porque muitas vezes o professor estava lá na frente trazendo um tema, um assunto, que é o teu, tua expertise. Então, muitas vezes, no final da aula, e daí os professores também, eles começaram a ter uma relação comigo um pouco diferente. Então, lá no final da aula, geralmente, fosse uma aula de medicina legal, fosse uma área, qualquer disciplina, eles olhavam assim e diziam, e a psicologia, Neuza, o que que diz sobre isso? Então, eles também perceberam que eles poderiam dar um espaço e a gente poderia auxiliar, né, no desenvolvimento daquele conhecimento. Aí, muitos trabalhos que nós fizemos, trazendo as habilidades, aí eu conversava com os colegas. Claro, era uma turma bastante heterogênea. Por ser o primeiro curso do Brasil nessa área, nós tínhamos muitos formados em direito, muitos que estavam formando em direito e que queriam se especializar um pouco mais. Nós tínhamos, da psicologia fui só eu, mas assim, a gente tinha várias áreas. Então, o que que a gente procurou? Se aproximar daquelas pessoas que não tinham a formação ainda. Então, foi algo assim que foi...
Não foi nada coordenado pelos professores, mas nós mesmos, que já tínhamos um curso, a gente procurou compor as equipes para desenvolver os trabalhos com os trabalhos com aqueles que não detinham nenhuma formação. E, assim, como foi, de início eles ficaram assustados comigo, né? Porque não, eu tinha idade, né? Hoje eu já tenho outros papéis, além de mãe, hoje eu já sou avó, né? Então, eu tinha coleguinhas que tinham idade para ser meus netos. E assim, mas uma curiosidade que eu quero contar para vocês. No primeiro dia de aula, eu cheguei na sala, muitos me olharam pensando que eu era professora, né? Aí eu escolhi uma carteira, sentei, e eu vi que do outro lado da sala tinha um menino que eu acho que era o caçula da turma. Acho que ele tinha completado 17 anos. E aí todo mundo se apresentou e daí ele comentou que ele tinha tido uma experiência, que ele tinha feito parte do ensino médio dele na Bélgica, né? E que ele estava retornando para o Brasil, e aí ele estava na época do vestibular, e ele escolheu esse curso por gostar, ter a mesma inquietação que eu tinha. Então, quando nós dois nos olhamos, no outro dia de aula, adivinha onde é que ele foi sentar? Do meu lado. Então, ficou lá o caçula, o mais novo, com aquela que tinha mais idade. Ele fez o primeiro ano, nós estávamos de férias, aí tocou meu celular, estava inclusive cuidando da minha neta, olhei, era ele. Eu digo, mas será que deixamos de entregar alguma coisa? E ele me dizendo assim, Neuza, nesse um ano que eu convivi com você, eu estava aqui conversando com os meus pais, que também, eles são de Santa Catarina e também são professores, só que não da nossa área, né? Eles são da área da biomédica, enfim. E aí ele disse assim, e nesse um ano convivendo com você, eu preciso da tua opinião. Eu disse, e qual é? O que que te aflige? Ele disse assim, eu resolvi que eu vou fazer psicologia. Eu sou novo ainda e eu acho que depois eu vou para a área da criminologia. Mas antes eu preciso fazer o que você fez. Porque a gente percebe que você entende muito mais o ser humano e que você vai entender uma parte desse ser humano que é naquele momento que ele está cometendo um crime. Então é isso. E eu queria saber de você qual a melhor faculdade que você nos indica. Nos indica, porque estava indicando aos pais dele também. Então, a gente percebe assim, sempre temos o que ensinar para aqueles que realmente têm olhos para ver e ouvidos. E foi isso que eu tentei, então, Vanessa, ao longo, né, tentar me colocar dentro desse grupo, mas com um certo cuidado, com parcimônia, para não invadir o espaço que era somente deles ou dos professores. Você está vendo, né, como quando a pessoa não tem nenhum tipo de preconceito, ela só tem a crescer, né, a evoluir, a amadurecer. Né? Uhum. Isso é muito legal, muito, muito legal mesmo. Essa sua mensagem aqui agora, uma mensagem que até nos emocionou aqui, né, Cláudia? Que história. A gente tem muito papo aí pela frente. E assim, a nossa audiência é formada de muitos alunos também, estudantes, né, uhum. E gente jovem. E eu quero destacar uma coisa que você coloca. Assim, você não começou uma carreira. Você foi fazer uma coisa que você queria. Uhum. Você foi aprender, você foi expandir o seu horizonte. Onde ia dar? Pouco importa naquele uhum. momento, pouco importava naquele momento, né? Exatamente. E eu vejo que os jovens, e eu me coloco nessa posição lá atrás, ficam muito pressionados em começar uma carreira e ter sucesso, e ser feliz, e ganhar dinheiro, e ser visto como uma pessoa que venceu. Uhum. Isso causa um sofrimento tão grande nesse jovem, e eu passei, e outros passam, e continuam passando, né? Sim.
E trabalhar não precisaria ser um sacrifício, assim como estudar não deveria ser uma obrigação. Né? Vocês, psicólogas, sabem quanto sofrimento a gente carrega, né? Por essas coisinhas que a gente coleciona na vida, né? Uhum. A Neuza, acho que aprimorou a carreira dela, foi isso, né? Não começou uma nova carreira, né? Você foi aprimorando, né? Porque como você já tinha esse conhecimento do ser humano, e a gente vai trazer isso bastante aqui no nosso podcast Chave, a gente enfatiza, né, essa humanização na gestão, né? Uma gestão sem complicação. Mas a Neuza, ela traz isso, assim, essa nova criminologia, junto com a psicologia, que vem, parece que fazer essa integração, esse crescimento, esse, sabe, vem engrandecer ainda mais a sua carreira. Não precisa necessariamente ser uma mudança. Né? Tanto é verdade que o seu colega lá de 17 anos percebeu, falou, opa, deixa eu primeiro conhecer, começar lá da base, para aí eu entender ali a criminologia, o que leva o ser humano a cometer, né, um crime. Exato. E falando ali, né, Cláudio, já de valores, né, do nosso Chave, tudo aqui, eu já mudo aqui, se você me permite, para a Marcele, porque eu sei, né, que a Marcele e a Neuza também já participaram de um projeto muito interessante, inclusive, né, na Uninter. Não me recordo o ano, se 2008, 2008 foi isso? Tá vendo, olha? 2008, 2009. E tinha tudo a ver com o que a gente fala tanto hoje, né? De soft skills, de valores, de emoções aqui do nosso chá, que antes a gente trabalhava só o chá, né? Mas vocês já traziam isso, porque eu sei, assim, de alunos, de estudantes, inclusive um que faz parte aqui da nossa equipe, que é o professor Eliseu, que foi seu aluno, Neuza, que foi meu aluno, e que atualmente ele é doutor e também, né, fez ali administração, daí foi fazer um mestrado, foi fazer um doutorado, então ele já é doutor e agora está na graduação de Direito, né? Cursando Direito. Então, também, o Lifelong Learning, para ele leva ao pé da letra. Mas ele fala muito desse projeto e como ele evoluiu, né? Como pessoa, né? Como ser humano, dentro desse projeto que vocês desenvolviam lá com os nossos estudantes. E aí, Marcele, conta pra gente como que foi. Bom, ao contrário da Neuza, eu era a caçula do grupo de professores, né? Então, eu comecei a minha carreira dando aula. Meu primeiro emprego foi como professora universitária de uma instituição do interior. Eu tinha 24 anos, pouquíssima experiência profissional, mas muito amor pelo aprendizado. E eu acho que a faculdade foi muito transformadora para mim, assim, em termos de desenvolvimento pessoal mesmo, né? Não só o conhecimento da psicologia. E aí eu encontrei meu propósito, eu falei, eu quero trabalhar com desenvolver as pessoas em grupo, né? Eu prefiro estar num processo de desenvolvimento de grupo, porque eu acho que o grupo traz uma potência que multiplica esse desenvolvimento do que quando a gente está um a um, né? E aí, então, eu tive a sorte de ser aprovada para fazer parte daquele grupo seletíssimo de professores do programa Ser Integral, e eu era mais jovem, né, a caçula do projeto, mas foi muito interessante, porque era uma proposta muito diferente do que se tinha na época, né, no mercado. Então, proporcionar o desenvolvimento de soft skills nos alunos, de diferentes cursos, como uma habilidade transversal, né? Independente da área que ele for atuar, se ele vai ser líder ou não, ele precisava dessas habilidades. E eu tenho contato com vários alunos dessa época, alguns a gente segue ali no Instagram, e é muito especial de ver o vínculo que se formou entre eles, com a gente, né? Acho que a Neuza também tem contato com esses alunos. E entre nós, os professores do Ser Integral, porque para a gente proporcionar aquilo para os alunos, a gente também precisava estar olhando para o nosso desenvolvimento, para o nosso autoconhecimento. Então, a gente tinha alguns retiros, que a gente fazia algumas imersões de reflexão, de autodesenvolvimento, para poder trazer o melhor que a gente tinha, né, para os alunos. Então, foi um projeto muito especial, a gente está falando aí 2007, 2008,
né? E hoje a gente está falando das soft skills, da importância desse desenvolvimento, e na época foi muito disruptivo já estar falando disso naquele momento e preparando os alunos para o mercado de trabalho. E hoje a gente tem várias pesquisas que falam, né, que o nosso apagão de profissionais está muito ligado à falta de soft skills. Então, a gente precisa olhar para isso com muito, muito carinho, muita dedicação e priorizar o desenvolvimento dessas habilidades, e não só as competências técnicas, né? Eu tinha uma aluna que ela fez 5 pós-graduações. Eu falei, será que a segurança que você está buscando, você vai encontrar em mais uma pós-graduação? Né? Será que a coragem que você quer ter para abrir o teu negócio vai vir numa sexta pós-graduação? Então, acho que os cursos técnicos, eles dão essa primeira base, são muito importantes, mas se a gente não olhar para soft skills, muitas vezes a gente acaba perdendo oportunidades por falta de coragem, por falta de autoconhecimento, por falta de gestão emocional. Então, exato, eu vejo dessa forma. E o projeto do Ser Integral tinha esse objetivo, né? Dar essa base para os alunos iniciarem no mercado de trabalho de um jeito mais sustentável, mais seguro. Que legal, né? Relacionamento interpessoal, autoconhecimento, né? Quantas soft skills que a gente vê que falta tanto, né, nesses gestores atualmente, né? Empatia. Eu acho que o Cláudio fez parte também desse projeto. Então conta um pouquinho. Quando eu cheguei na Uninter, eu fui apresentado, né? A minha disciplina fazia parte do hall. Era alguma coisa assim, não lembro direito, porque faz mais de 20 anos isso. Mais de 20 anos? Não, acho faz uns 15 anos, mais de, né? 10 anos, faz uns 14 anos. 14, 15 anos. Acho que um pouquinho mais. Eu acho que era, porque era em empreendedorismo. Eu estava junto com o Henrique. O Henrique. E empreendedorismo fazia parte. E aí eu comecei a conhecer o grupo. E quando eu comecei a conhecer o grupo, eu pensei, nossa, que legal. Tem gente que pensa como eu. E eu já estava achando que não tinha, que eu era meio fora. Uhum. E aí eu vi, nossa, tem gente preocupada. Existem, né, humanos aqui. A vida inteligente na Terra. Humanos. E aí eu comecei a conviver, mas o grupo já estava andando, né? Já estava tudo bem estruturado. Uhum. Eu fui aprendendo, fui me integrando, fui aprendendo. Com o apoio do Henrique, né? Que me ensinou tudo, né, no começo. Inclusive, mexendo com a Claroline, né? Aquele sistema. Claroline. Eu aprendi. Hoje a gente está voltando, né, algumas coisas, né? E o pessoal, de repente, está assistindo e fala, o que eles estão falando? Né? Nem eu sei o que é isso. Nossa. A gente tinha que praticamente desenhar as disciplinas no AVA, criar as rotas, fazer tudo, sabe? O que hoje é automático, né? A gente só vai lá e dá aula, já está pronto, a gente tinha que montar. Montar. Né? Algumas pessoas faziam isso, outras não sabiam, mas aí eu tive que aprender meio que obrigado, porque empreendedorismo era uma disciplina que era do presencial, mas ela tinha momentos não presenciais. E aí a galera precisava estudar um pouco na sala e um pouco fora da sala. Que depois, né, chamaram de sistema híbrido, deram outros nomes e tal, metodologias ativas. Mas também uma coisa lá de trás, que a gente começou lá atrás. Né? E era uma turma muito legal, né? A Neuza, a Marcele, que estava lá, né? Que era bebezinha ainda, né? Na época. O Fernando Mesado. Maria Del Carmen. Maria Del Carmen. A Magda. A Magda. Mari. A Mari. A Mari. Luciano. Luciano também? Juliana Blay. Juliana sim. Olha só, quanta gente, né? Quanta gente legal que veio só para agregar, né? E eu acho assim, né, essas pessoas que vêm para agregar, que têm esses valores, eles parece que eles vão conectando, né? Fazendo uma rede assim de conexão. Por mais que vocês depois mudem, né? Como a gente está falando aqui de carreira e mudança, que de repente foquem em uma outra área, ou em um crescimento, um amadurecimento, em uma aprimorar aquilo que vocês já fazem tão bem. Mas a conexão existe, né? Essa conexão existe, que é uma conexão muito boa, né? Então, eu acho que essas conexões na nossa vida são muito importantes, né? O que você quer falar? Vamos registrar umas participações aqui? Vamos. Nossa, eu devia ter trazido meu óculos. Eu já estou com síndrome do braço curto. Quer o meu? Quer o meu? Só que você está sem óculos, tá vendo? Só eu, né? Bonitão sem óculos. Olha só, o Eugênio Pelósio, eu acho que ele é aluno de ADM, né? ADM.
Olá, Eugênio. Queridos professores, boa tarde. Quando escuto esses depoimentos, vejo que eu fiz a melhor coisa da minha vida, buscar conhecimento na Uninter aos meus 60 anos. Obrigado. Que legal. Eugênio, ele é monitor do curso atualmente, ele reside em São Paulo. E tem uma história também muito interessante, que eu acho que a gente poderia chamar o Eugênio aqui também, porque a filha dele tem um restaurante lá nos Jardins, em São Paulo, Duas Terezas. E tem uma experiência muito legal lá, que ela faz um jantar às cegas, até porque a pessoa tem essa experiência, né, de um jantar de uma pessoa que tem essa deficiência, né, visual e tal. Mas assim, ela super atarefada, empreendedora, com filho pequeno, né, o Eugênio é o vovô do Giuseppe. E aí ele foi fazer a administração justamente para auxiliar a filha na gestão, né, do empreendimento lá. Então, uma história muito, muito interessante também, né? A professora Elizabeth Sinô está dizendo que ela também fazia parte do Ser Integral. Né? Fui eu que indiquei ela para o Inter. E o que mais? A Michele Brito pergunta se esse projeto não existe mais. Faz tempo, né, Vanessa? O projeto em si não, né? A gente tem, assim, algumas disciplinas, né? A gente está... com essas mudanças, né, gente, e várias transformações que ocorreram, né, Michele? Então, como a gente está muito mais com o uso de tecnologia, não só para o EAD, mas inclusive ali para o telepresencial, a gente desenvolve, sim, projetos, tanto é que o curso de administração, né, é um curso aí premiado, porque a gente está sempre desenvolvendo projetos relacionados ao ODS, projetos relacionados a... trabalhando muito com o ESG. Então, não é que a gente esqueceu dele, pelo contrário, a gente traz, e principalmente no curso de administração, essa formação humanizada. É um projeto diferente. Uhum. É um projeto que naquela época, né, por ter o modelo presencial tão forte, esse relacionamento, essa interação ali, né, com o aluno, tete a tete, fazia, acho que, uma diferença enorme para aqueles alunos que estavam ali. Uhum. Em tudo eu acho que tem assim, né, gente, os prós e os contras, né, Michele? Então, assim, vamos lá, agora a gente tem muito uso da tecnologia. É bom também? Claro que é bom. Por quê? Porque a gente consegue abranger pessoas que não teriam essa oportunidade, que alguns tiveram aqui quando nós estávamos com essa experiência no modelo presencial. Então, por exemplo, né, quando a gente desenvolve esses projetos, e aí eu falo pelo curso de administração, a gente consegue atingir pessoas lá em Afuá, no Pará, que é uma ilha onde eles só conseguem chegar a outras localidades por meio de barco. Então, para chegar até Belém, eles vão 3 horas de barco para chegar até lá. E aí a gente vê a aluna, por meio da educação, por meio do conhecimento, desenvolvendo projetos muito interessantes para ajudar as pessoas da ilha, né, da ilha. Então a gente compartilhou, os professores aqui, né, se envolveram, todo mundo ajudou e tal. Então eu acho assim que essas oportunidades, né, que a tecnologia traz, é assim uma coisa assim que eu defendo muito e que eu assim me sinto honrada em fazer parte e poder ajudar ali, né, ajudar entre aspas assim, né, mas levar esse conhecimento, levar essa outra visão. E quando a pessoa quer isso, vem ao encontro dos valores dela, ela assimila aquilo tão fortemente que ela vai e ela acaba sendo esse agente transformador ali da realidade. Então, o projeto, ele muda um pouquinho, né, porque a gente também mudou, né, uhum. Porque os formatos de sala de aula, os formatos, o uso da tecnologia foi sendo intensificado. Então, é isso, Michele. E esse era um projeto da administração na modalidade presencial, uhum. Né, que tem uma lógica de funcionamento bem diferente. O presencial e o EAD são bem diferentes, né? Então, é um projeto que era desenhado para funcionar numa lógica seriada, né? Primeiro semestre, segundo, terceiro. E hoje no EAD é diferente. Então, aquele projeto, ele mudou, né? Ele teve que ser transformado. Então, tem outro nome, tem outras atividades, outras coisas. Mas o importante é que a lógica continua, entende? Uhum. Quando a gente faz, por exemplo, lá no telepresencial, que é uma turma EAD, que a gente tem aulas ao vivo, todo mundo na tela, conversando, a gente tem um benefício do EAD e do presencial. A gente consegue chamar o aluno, olhar a carinha dele,
né? Saber se ele está triste, se ele está feliz, uhum. perguntar como é que está o trabalho, ele traz exemplos, é bem legal. Uhum. É tecnologia que a professora Vanessa está lá falando, né? É, eles participam por meio do Zoom, né? E os professores estão presencialmente em sala de aula. E os alunos estão ali. O Cláudio, né, é muito atuante, ele não está ali presencial, né, por livre, espontânea vontade. Deixa bem claro. mas é, eles participam, sabe? É muito, muito interessante mesmo. A gente não abandonou, viu, Neuza? Uhum. Temos mais uma questão da Daniela Braga, que, se eu não me engano, é aluna de RH. Depois confirma para a gente, Daniela. Essas mudanças todas não prejudica? Eu não sei exatamente qual é a mudança, né? Mas mudar demais traz mais prejuízo ou mais benefício? Mas a Daniela está falando das mudanças em relação às nossas convidadas, então, aqui, ela... em relação às nossas tecnologias. Ela perguntou antes, né? Ah, tá. Então, assim, ela está falando de mudança de vida, as mudanças que ocorrem na nossa vida. Ah, acho que eu posso responder. Bom, eu mudei 6 vezes de cidade, país em 4 anos. Então, eu brinco que eu sou uma expert em mudanças. Mas fora isso, acho que eu fui mudando também de papéis na minha carreira. Então, eu fui professora, fui consultora, trabalhei em RH, depois fui líder na área de RH. E hoje eu estou experimentando não, porque já passou 2 anos, mas estou vivendo o papel de empreendedora. E eu acho que ter esse repertório diferenciado de experiências me deu uma bagagem muito interessante, porque eu não sou uma pessoa que só trabalhei no mundo corporativo, ou só trabalhei dando aula, ou só trabalhei em consultoria. E eu vejo que dando aula, isso enriquece muito os exemplos que eu trago, entender aquele aluno que está numa posição de colaborador, aquele que está iniciando a sua jornada de empreendedor. Então, eu acho que essas mudanças trazem repertório e trazem resiliência também. Eu gosto de dizer que não é na zona de conforto que as coisas acontecem. E a mudança, ela traz novos desafios. Sim, é muito mais confortável a gente se manter onde a gente está. Mas, por outro lado, os grandes aprendizados, os grandes desenvolvimentos vêm por meio desses processos de mudança. Eu morei na França também, talvez a maior mudança que eu fiz na minha vida. Acho que eu não tinha dimensão do quanto seria desafiador, então não é que eu não tinha medo, eu não tinha ideia do quão difícil seria. Então eu fui, foi bastante desafiador porque eu não falava inglês e não falava francês, então eu era fluente só no sorriso mesmo, né? E eu fui para trabalhar. Né? Não fui para fazer um estágio, fui para trabalhar da mesma forma como eu trabalhava no Brasil. E a gente que é da área de RH, nosso instrumento de trabalho é a comunicação, tanto da escuta como do posicionamento. Então foi muito desafiador. Além disso, as questões pessoais também, porque eu fui sozinha, não conhecia ninguém, era uma cidade de 40 mil habitantes, pequena, não tinha muitos amigos, foi como se eu tivesse zerado tudo que eu tinha feito na empresa até o momento e tivesse construindo uma página em branco, porque eu não tinha os resultados do que eu tinha construído no Brasil, porque ali eu era uma pessoa que acabou de chegar e que não falava nenhum idioma, né? Então, ter essa questão de você se adequar à cultura, entender como é que as pessoas se relacionam, deixar o julgamento de lado, né? Estudar a cultura que você está. Às vezes a gente entra numa empresa e faz muito isso, que é uma resistência nossa à mudança. Ah, então, cheguei nessa empresa, mas aqui está tudo errado. Uhum. Né? Ou, eles fazem de um jeito que não é o melhor. Antes da gente dar opinião, a gente precisa entender por que as coisas funcionam dessa forma naquele ambiente. E quando eu cheguei na França, eu fiz muito desse trabalho. Deixa eu entender aqui por que a cultura é assim, por que falam que os franceses são arrogantes, né? Quando você vai conversar com o francês, qualquer assunto que você vá trazer, ele sabe alguma coisa com profundidade. E
parece que ele quer te dar uma aula, mas ele é curioso. O francês, ele é muito curioso. Ele quer saber, ele quer aprofundar, ele quer ter uma diversidade de assuntos, ele quer contribuir, ele quer dar o exemplo dele. Então, a curiosidade francesa, às vezes, parece arrogância, porque a pessoa sempre vai saber um monte sobre aquilo que você está trazendo. E entender isso da cultura faz com que eu abrace melhor a mudança, né? Faz com que eu entenda como que eu me posiciono nesse ambiente, né? Porque que as pessoas agem assim. Então, eu acho que as mudanças são positivas. Muitas das vezes, o que atrapalha não é a mudança, é a nossa resistência a ela, né? E eu acho que são grandes oportunidades da gente se desenvolver quando a gente abraça esses ciclos. Que legal, né? Marcela. E isso que você falou é interessantíssimo, né? O julgamento. Você não julgar. E a gente tem muito, né? Esse preconceito, né? Esse julgamento. Ah, isso está certo, isso está errado. Não, não é dessa forma. Mas acredito eu que a psicologia, todos nós deveríamos fazer, né, para entender melhor as pessoas, porque muitas vezes, né, você olha e você já vem, né, com pré-julgamento mesmo, uhum. Você já vem, lá ela é assim, ela é assado, você olha, você nem conhece, você nem sabe exatamente como que é, e o francês, né, daí você cria um estereótipo, né, do francês, de como ele é, mas que na verdade, né, você acaba desconstruindo ao conhecer, né, em profundidade, ao se dispor, se abrir. Eu acho que isso é importante, você se abrir para o novo, né? E que, de repente, a maioria das pessoas, quando vem o novo, se deparam com o novo, há uma resistência. Elas não se abrem, né? Ah, eu quero conhecer e eu quero uma página em branco, uhum. E agora, a partir de agora, eu quero conhecer essa nova fase, essa nova proposta, esse novo desafio, essa nova oportunidade que está se apresentando aqui à minha frente, mas não, eu venho com uma resistência, com o pé atrás, uhum. E já fazendo julgamento e com vários preconceitos ali. Aí o que, que acontece? Ela deixa de evoluir, ela deixa de crescer, uhum. E deixa de viver, eu acho que uma fase tão importante que foi, né? Como foi a sua fase, eu sei que a Nilce também, né, Nilce? Uhum. Como você falou, já morou lá na França também, né? Isso. E o quanto é importante a gente ter a coragem, né, de ser imperfeito, não é mesmo? Por que a gente tem todas essas defesas? Por medo de se expor e do julgamento do outro, nós mesmos já estamos nos julgando. Edmundo Husserl não falava isso quando ele trabalhou a fenomenologia, né, tão aplicada hoje em todos os nossos cursos, inclusive de administração. Né? Então, o cuidado que nós temos que ter em relação a esse pré-julgamento. Porque quando eu julgo e isso se associa à minha insegurança, eu não saio do lugar. Então, respondendo, Michelle, a Daniele. A Michelle falou das transformações. Michelle que, né, perguntou. Isso. Então, a mudança, quando ela tem um sentido, não devemos temer. Então, a gente precisa ter um propósito e um sentido. E a partir desse momento, aí sim, recheá-los com o quê? Com os nossos valores. Se a gente se conhece, sabe como que eu vou buscar isso, esse objetivo da minha vida, e eu vou dar o melhor. Aí eu só vou ter resultados positivos. Agora, se eu estou fazendo uma mudança esperando que o outro reforce em mim, aí não vale a pena essa mudança. E outra questão, não é, a gente não está falando aqui, nem a Marcele, nem eu, com certeza, de dinheiro. Porque tem pessoas que fazem mudanças na sua vida objetivando apenas o sucesso e o crescimento financeiro. E eu vou dizer para vocês que somente o financeiro, ele não nos preenche. E aí a gente sabe, né, nós aqui da administração também, não só da psicologia, mas da administração, que nós temos necessidades. Que algumas são primárias, outras são secundárias. Então eu não posso simplesmente fazer uma mudança na minha vida focando no primário, que o financeiro, ele é primário. E como é que fica as outras questões? De estima,
de autoestima é especial. E aí a gente se assusta quando a gente vê algumas pesquisas que nos trazem que apenas 3% da população mundial, que hoje já estamos aí em 8 bilhões, 3% chegam à autorrealização. Triste. Muito triste. Então, isso vai depender do quê? Das nossas atitudes. Atitudes como essa da Marcelle, que foi para lá, sem falar o francês, mas que se viu obrigada a fazê-lo, a aprender. Se viu obrigada. Por quê? Porque ela tinha que ter o relacionamento com os demais. Então, só que ela teve que enfrentar a sua imperfeição. Eu não sei, mas eu vou aprender. E isso Sócrates nos ensinou, não o jogador, né? Mas o Sócrates, lá na Grécia Antiga. O que, que ele falava? Só sei que nada sei. E ele entrava nos relacionamentos sem julgamento, porque ele não sabia nada. Então, hoje, né, uma das minhas abordagens, e hoje, né, também ao longo dessa minha aposentadoria, e que isso que a Vanessa trouxe do aprendizado à distância, ele nos propiciou muita coisa. Ele, para mim, né, me propiciou fazer uma formação em logoterapia com o professor Alberto Neri, do Instituto de Psicologia e Logoterapia. Então, hoje, né, eu olho para os relacionamentos e já penso em Viktor Frankl. Impossível você deixar de pensar. E aí, Viktor Frankl, ele dizia assim: nós somos humanos. E o que nos constitui humano é aquilo que nós temos uma dimensão que é superior a qualquer coisa. Que é o que ele chamava de noético. E aí entram os valores que você falou tão bem, Vanessa. Está nessa dimensão superior dessa nossa constituição enquanto humano. E se eu não fizer as perguntas certas para mim, como é que eu vou querer fazer as perguntas certas para o outro? Não tem, né? Então, Viktor Frankl trabalhava isso e ele dizia assim: e na nossa condição humana, nós temos uma tríade que ele chamava de trágica. Porque é trágico ser humano, mas nós somos, já chegamos nesse momento, né, de sermos humanos. E ele dizia assim: em algum momento da nossa vida, nós, como humanos, vamos nos deparar com a dor. Não temos como fugir. E aí entra essa questão: é dolorido ir para a França sem falar francês? É dolorido ir para a França e ter que se relacionar com as pessoas, sendo que meu instrumento de trabalho é a linguagem? Mas a linguagem não é fala. A linguagem é muito mais. É o sorriso. E aí, dentro das organizações, a gente tem que perceber isso. Então, Viktor Frankl, ele dizia assim: nós vamos nos deparar com isso. Não adianta fugirmos. A dor física, ou psicológica, ou emocional, ela vai surgir, né? Daí, ele dizia assim: e o segundo trágico do humano é a culpa. Em algum momento, nós vamos nos deparar com culpa. Culpa pelo que eu fiz e culpa pelo que eu não fiz. E culpa que tentaram me incutir. Olhem dentro das organizações, nós aqui que estamos no meio, né, da gestão. A gente tem que cuidar com isso. Porque sempre isso vai estar presente de alguma forma. Por que que eu deixei de fazer isso? Por que que eu fiz isso? Por que que eu falei dessa forma? Por que que eu... Tudo culpa. Então, enquanto eu não fizer esse diálogo comigo mesmo, eu vou continuar carregando culpas que não são minhas. E vou continuar sofrendo. Olha, volta lá para o sofrimento. E ele diz assim: nós não podemos fugir da morte.
é o terceiro ponto trágico da nossa vida. Gente, morte, não vejam morte física. Vejam todas as mortes. Fim de ciclos, né? Fim de ciclos. Aí você olha e diz assim, não, isso não, não me serve mais. Então, o que, que eu vou fazer? E aí vem a mudança. E quando eu tenho um sentido que está na minha frente e eu consigo visualizar esse sentido, pronto. Eu faço a mudança, essa morte, sem culpa e sem sofrimento. Com um pouquinho de dor, né? É. Um pouquinho de dor. Mas sem culpa. E esse sofrimento, ele passa a ser lógico, racional. Nossa, que interessante. Eu quero pegar o gancho com o que a Neuza está falando, porque no momento que eu decidi empreender, vou voltar... Fala um pouquinho do seu empreendimento. Vou voltar duas casas aí. Bom, na pandemia, né, a gente não podia sair de casa, então eu também, como a Neuza, fiz muitos cursos. Um deles foi um curso de psicologia positiva, que mexeu bastante comigo. Ali eu aprendi três grandes ferramentas que me trouxeram muita reconexão comigo. A primeira delas foi forças de caráter. Então, quais eram as minhas forças? E aí eu percebi que eu tinha criatividade, curiosidade, e aí eu me identifiquei lá com os franceses. Amor ao aprendizado e perspectiva. Essas eram as principais. E aí eu comecei a perceber que eu estava numa empresa em que eu já tinha implantado tudo que eu tinha para implantar. E com essas minhas forças, eu vou muito bem quando eu preciso implantar alguma coisa, desenhar um novo projeto. Eu tenho a coragem também como uma força. Então, quando eu preciso construir algo, flui muito bem. Quando eu preciso só reproduzir e não tenho espaço para criatividade, eu me sinto um pouco... amarrada. E aí eu comecei a me sentir um pouco assim na empresa que eu estava. Conheci uma outra ferramenta lá no curso que se chama Spire, que são os 5 pilares da vida. E o S é o espiritual. Eu falei, puxa, acho que eu não estou conectada com o meu propósito. Acho que o meu propósito é impactar as pessoas. Às vezes o mundo corporativo está tão voltado para o retorno financeiro que acaba... esquecendo um pouquinho das pessoas, e eu estava um pouco nesse dilema, ao mesmo tempo que eu estava muito cansada. Né? Dei suporte para todos os colaboradores, todos os líderes, e aí acho que era um momento que eu precisava olhar para mim. Comecei a pensar na possibilidade de empreender, mas isso nunca tinha passado pela minha cabeça e morria de medo. E aí eu falei, vou tirar férias, porque eu acho que eu estou cansada. Né? Vamos deixar esse sonho aqui de lado e ver se isso não é cansaço. Tirei férias, voltei e vi que no meu coração era isso mesmo, né? Que é o que a Neuza está falando do significado da mudança. Às vezes a gente faz uma mudança muito mais para fugir de algo que está negativo do que para ir em busca de algo positivo. E aí não sustenta. Na época eu pensei, puxa, será que se eu mudar de empresa eu vou me sentir menos encaixotada? E eu fiz essa reflexão e eu falei, eu acho que não. E pela primeira vez eu me sentia sobrando em termos de competências, de bagagem. Porque no mundo corporativo é muito comum a gente estar se sentindo em falta, né? E os feedbacks que a gente recebe normalmente são feedbacks relacionados aos nossos gaps. Né? A gente recebe os positivos, sim. Mas parece que a gente está sempre correndo atrás do que está faltando. Né? E nunca... tendo espaço para colocar aquilo que a gente já é de forma plena. E aí eu fiz todas essas reflexões e decidi empreender a Academia de Si, que é a empresa que eu tenho faz 2 anos. E tudo que foi importante no meu processo de autoconhecimento, na minha jornada, eu construí um programa chamado Líder de Si. Então a primeira aluna do programa fui eu, com o meu processo de aprendizagem, e de autoconhecimento, de tomada de decisão, todas essas ferramentas que me ajudaram, eu coloquei dentro do programa. E um dos temas que a Neuza falou, que é a coragem, ele está lá dentro do programa. Porque a gente deixa os nossos sonhos de lado, deixa de dar o passo naquilo que a gente quer, muitas vezes por falta de coragem, por excesso de perfeccionismo, por querer ter todas as seguranças. Quando eu decidi empreender, eu não tinha ideia também do tudo que eu ia precisar aprender.
né? Hoje eu faço a arte de todo o meu material, eu faço mailing, eu faço toda a parte de rede social, né? Então, eu tive que aprender tudo isso. Ontem eu estava contando, né, quantas ferramentas eu mexo ao longo da semana. Mas é uma experiência de aprendizagem muito rica, porque faz sentido para mim, né? Eu tomei essa decisão muito baseada no que eu vi, que era importante para mim, no meu momento. E ontem eu estava conversando com uma empreendedora, eu falei, você tem clareza de por que você tomou essa decisão? E ela falou, não. E aí quando a gente não tem essa clareza, quando vem as dificuldades, a gente não tem o combustível que faz a gente superar. Uhum. Né? Que é o que vem de dentro, que é o que o Viktor Frankl fala. Exatamente. Né? Ele cita a frase lá do Nietzsche, quem tem um porquê, enfrenta qualquer como. Né? Então, é esse porquê, essa razão que vem do nosso autoconhecimento que vai ser o combustível para a gente lidar com as dificuldades, porque elas vão vir. Né? O caminho não é seguro, o caminho é cheio de desafios, mas se você tiver aquela força dentro de você, de clareza mesmo, de onde você quer chegar, acho que faz muito sentido. A garra, né? A gente fala muito, né, de ter garra. É isso, né? E ter disciplina. É importante também, acho que a disciplina também é uma skill muito importante, né? Porque se você não tem disciplina, você, na primeira pedra que te aparece ali, você, opa, no vestibular, né? Vou procurar um outro caminho, não. Você recua, muitas vezes, e desiste, né? Então, a gente está falando aqui, né, nesse bate-papo aqui, várias skills que estão aparecendo aqui, que vocês estão trazendo como importantíssima para essa virada de chave, já que a gente está falando aqui nossa virada de chave, né? A gente começa falando de carreira, mudança de carreira, mas a gente acaba falando de mudanças de vida, né? Mudança de sentido amplo. E eu me lembro de pessoas que me perguntaram coisas. Uma vez uma moça me localizou, ela era da Alemanha, ela queria abrir um negócio, queria ajuda, perguntou se eu fazia consultoria, eu nunca fiz consultoria. Mas eu falei para ela, olha, não faço, mas eu posso te ajudar se eu, né? Uhum. Aí ela, eu quero fazer isso, isso, isso. Daí eu perguntei, por quê? Daí ela parou, ué, como assim, por quê? Porque o motivo pelo qual você quer empreender, fazer isso que você quer fazer, faz toda a diferença. E essa pergunta, por quê, ela vem em outras situações também. Algumas pessoas já me perguntaram, olha, gostaria de fazer doutorado, mas eu não sei se eu faço, o que você acha? A pergunta é a mesma, por quê? Uhum. Por que você quer fazer? Cláudio, se você me permite, eu acrescentaria mais um para quê. Uhum. Para quê ele vai nos dar o sentido. É. Muitas vezes o porquê, ele chega no motivo imediato. O para quê, ele amplia, né? Então, aí entra na questão da disciplina, Vanessa, da responsabilidade. Se eu não fizer agora, quem vai fazer por mim? E se, de repente, o para quê é porque alguém está cobrando, porque a sociedade está cobrando, porque os meus pares estão cobrando, e não é para você, para o teu crescimento, para a tua realização, será que eu devo fazer? Daí sim, uhum. Né? Então, esses questionamentos são super importantes, então, né? Caso, porque ali está a resposta, né? É. No caso dessa moça da Alemanha, eu perguntei por quê, para quê e para quem. Já que era um negócio, eu perguntei para quem você quer fazer esse negócio, quem você quer atender. Com essas três perguntas, ela foi embora. Tá, tipo assim, ela seguiu. Não, ela seguiu o caminho. Ai, que bom. Não falei, mas calma, ela seguiu o caminho. Abriu, sabe? Não fez a moça desistir. Não, espero que não. Que bom, que bom, que bom. E eu acho que é esse o nosso papel, né? Seja em qual ciência for. Seja na administração, seja no direito, seja na criminologia, na psicologia, na contabilidade. Não importa, né? É a gente abrir esses caminhos para nós e para os outros. E assim, ó, antes de aprender sobre algo, conhecer algo, olhar para fora, a gente tem que aprender sobre nós, né? Como eu olho o mundo, como eu vejo o mundo, porque isso faz toda a diferença daquilo que eu vou aprender, interpretar. Uhum. Então, o autoconhecimento, que é o que se via lá no Ser Integral, exato, é fundamental. E não precisa de faculdade para isso, né? A gente pode fazer isso. Uma meditação, um autoconhecimento. Todo mundo pode fazer, né? Então, está aí à disposição de todos. Basta ter disciplina, basta querer, basta ter boa vontade, né?
Consegue. E a gente consegue, consegue, né, Nilce? Uhum, consegue. Com certeza. A dor. Vai querer alguma dorzinha? É. Vai, até porque o autoconhecimento traz, né? Nossa, eu tô me, me conhecendo. Nossa, é isso mesmo, né? Nossa, eu sou assim, o que que eu preciso fazer, o que que eu preciso mudar, melhorar, porque tudo é um processo, né? E a gente está sempre melhorando, a gente está sempre crescendo, a gente não nasce pronto, a vida, os relacionamentos, o meio onde nós estamos, tudo isso acaba influenciando e é uma evolução ao longo da nossa vida, né? Sim. Mas quando vier, né, a dor, a tristeza, a raiva, a angústia, a ansiedade, acolhe. E depois deixa ela partir, porque não é teu, né? Não é nosso. Trabalha o que é teu e deixa o demais partir. O que não partir. For, que vá, né? Mas sabe o que, que a gente faz? Quando vier dor, angústia, ansiedade, faz a virada de chave. A gente já terminou aqui o nosso podcast, como passa rapidinho, né, gente? Faz a virada de chave, gente. Esse é o segredo. Agora é com você, para finalizar. É isso aí, gente. Olha, muito obrigado. Neuza, Marcele, prazer. Vanessa, né, foi um prazer estar aqui hoje, né, para todos, eu acredito, porque a gente tem comentários aqui, vocês vão ver depois no chat, né, não dá para falar todos, porque, né, mas assim, muito legal, muito obrigado, a gente sai daqui um pouco melhor, né, acredito que todos nós. Prazer. Pessoal, olha só, vamos encerrando, né, passa rápido, o tempo passa rápido quando a gente está se divertindo, não é mesmo? Então, fiquem com os nossos porquês, né? Com os nossos questionamentos, com os nossos pontos de reflexão, que isso sirva para vocês, assim, de sementes, né? Para reflexão. A gente sai daqui mais feliz, melhores, espero que vocês também estejam mais felizes e melhores. E daqui 15 dias ou um pouco menos, a gente retorna com outra virada de chave. Um grande abraço, até mais.